Bom dia, bom tarde e boa noite. Nós estamos back com o episode número 38 de Fortnite Papiamento. Abrimos em squad gameplay junto com a Young Legend Outbreak 171-70 e introduzindo Comic XZ, subscriber de meu YouTube channel. Bem, match de Awe, também tem Bass Action e Comic XZ, estamos mostrando que é um tremendo jogador. Espero que você goste do match e se te assina, corta, share o vídeo aqui, larga like, subscribe no meu YouTube channel e corta, clica no bell do YouTube para avisar por um vídeo novo sair. Nossa topa na final. Vamos, tem que checar o all, né? Não, para mim não é novo. É Comet, se vou. Não sei se vou assim, né? Mas vou bater um par de settings, então vou pôr um bom. Alou, vou voice para always be shared. Se me grava o vídeo que pôr, não se escuta, vou estar. Comet, você se faz no seu alimento? Me dá um guy. Always allowed. Sir, always allowed. Um guy no warehouse. Não é possível, não é warehouse. Diga que não lembro do lado aqui. Não dá nada. Sir, me dá mais um do cubo. Sir, tem que ver o que grande. Se não cai no warehouse aqui. Sir. Hey, got a bandage when you're slow up, so I'm gonna take damage. Oh. Okay. Pump. Ah, was it bad? Hey, subscribe to my channel, come on. No, not a subscribe. Bom? Ah, we're here, we're here, yeah. Yeah. Assim não é, acaba. Olha, um gás só barro. Estranho. Eu nunca falo com a merda, né? Que vai, check, fop, fop. Ei, eu vi outro dia ali, vaga. Eu tenho um slurp, ainda vou dar uma bandage. Quem usa Siren's Pistol? Quem usa? Ah, me deu da UZ, pelo. É, me tem um crossbow só, né? E outro gelo. Ok, ok. Weapons. Com ele eu não sei como vai. Ah, não basta bom filho. Ei, meu medkit pau. Alright. Ei, malandro de ali do treasure para louco aqui tem. E o Henry? Não, não, treasure. Aí o double pump. Eu tenho um medkit, me dá BB e slurp. Não. Não, net não é medkit. Não, net não é bandage, pavo. Não. Ok. Mais um jelly, mais um jelly. Comics, vai dar lição com tudo em. Por favor, me deu no comics, eu vou. Tum. Que tem um. Ei, vou com um crossbow também. Um Kiko crossbow. Amarrar é um CC, pequeno. Tem truck, né? É truck, tem. Ah, não, vai, vou trazer um galo. Onde você tá? Que vem, que vem, que vem. Yo, yo. Aldrick. Que vem, crossbow, que vem, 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 truck. Ok. Tem ainda criba, tem ainda criba, tem ainda criba. Tem ainda criba. Certo, dois pisos. Ele põe no trap? No slow-mo, no slow-mo. Ah, dia, dia zero. Onde ele é?
Quem atira é Boogie Bomb? É alma que tem, é alma que tem. Tem uma senha? Não, não, meu tiro é trap. É guy bota ou tem um chog? Que guy que não tem, né? Ah, se luta cai? Ah, well, vamos mover. Se ela tá um belo gel aqui, é bom que tem babies? Babies não, mano. Essa é uma bombida pra correr. Well, bem Epa, o Oscar vem contigo aqui. Ei, bem, Blue York vem. Ah, me tem medo bom, me diz Scar. Ah, é. Vamos ver, ei. Que gracinha. Se que sal não soube a esse lavra, não, não. Deu o maior brigo. Que bota? Tirar-me com flecha. Não vou nada no coração. Nossa, ai, mano. Como usa de medium? Ai, tem. Tem 22. Tem um XT4, eu não cheguei muito dropado. Só. Au! Moreia! Medium, mano? Uva, olha. Uva, outra cora, brinca. Vai, não vai dar, né? Mas ele que dá pra gente dar copinha ou como? Que dá pra gente dar água? A orelha apaga de mim, né? Hã? Ela apaga de mim a orelha, passou na toda que era Rocket Race e mais de outro tráfico que era cana, que era aquele dano. Não quer me, não quer aquele livro, mas de sleep. E a. Quer que ele diga que não? Qual que é o meu filho? É flecha? Ai, que massa! Flecha, flecha, flecha de bumbum. Ah, mas você vai agora te bota off. De verão. Só você sendo joke, né? Aqui, vai ter um aqui. Vem, vem, vem. Tem My Baby Shield, que me tá ok. Bom, não, Marco. Tem um mestre pavo. Só. Não dormiu, não dormiu. Ai, meu irmão. Que passa o break, ah, vem. E tá solo and you want one with parada, né? Ele aqui, go? Não, tá vendo como é que é. Ah, ok. Solo and you want, sabe que o amigo, eu queria cantar uma na parada. Eu vi que tem um jeans, é no blanco, e cari um dos jeans. Eu quero ver se é caminho, não mudar de pobre, já vai estar. Mas eu não tenho. E na luta continua, Ah, não, não. Amorado, ninguém vai full try hard, não. Vou te mover, droga. É, não tem um aqui, né? É outbreak. Eu escuto o bandinho. Isso, sim. Me dá leu. Vamos me baby, não? Aqui. É o lomba? É o lomba. É, bacana você... uma dólar? Você tem um pouco medium, seu homem? É, mano. Mas o banco vai tomar dano, viu? É, mas drop baby shields. Outbreak, vou dizer. Não, passou, pouco S mediums para mim. Ah, sim, tem quatro com dois, pero a nossa alma não me quer de nada. Ok, tá bom. Você ganha.
konci. Jer ano top guy, ali. Ja, ono smo pali. Ne znam, rekao sam... Bogu Marija. U minutu koreno se bi... ¿Qué se murió yo? ¿Hablé? ¿Qué me ha hecho? Pues es un baby para mí. Ay, sorry, no, que baby. Dos piñones. Baby. Quem se ia, calma. Você quer ir a mim? Não, aqui é da Silvega, né? Top guy. Top guy, Outbreak. Agora não usa tiro e vou boa de beirada, não segui cor bem. Então, não é hora. Old Brick Dawn. Não é hora. Ah, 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 or is it? North East 50. Ay, mi mamá. Airdrop. Body landing. Todo same. Tiene un feeling que no debe ambush nos. Ay, ¿para qué voy a tirar? Ah, pues sí, nunca más. Voy a tirar noite mer. ¿Y cómo? Ele ganha tudo, tudo 23 ainda só. Isso é só. A outra ganha build. Descendo do bait down. Ah, me seguro. E aí, mete aqui da boom. Escute a flecha, tá caindo do caminho, né? Não, eu tô ali com o flyer do mini. Minuto seguro, se tem ainda na air container. Hena na container. Ai, banga eu. Hena na container, northwest, na tira com e minigun. E mano? Sena, the building. Mostra-me que eu tenho que sniper aí, mostra-me. Tem outro airdrop que não miss. Agora airdrop eu não tenho. Ah! Me dá by P, é outro airdrop. A mí no vas por vos, ¿no? Pero no me tapís, no me tapís, ¿qué sé? Dame todo el mes, ¿qué es que? Vamos a ser, grenade launcher, team full shield. Sí, sí, ¿te quedé? Ah, me dio una outbreak, ¿sí? Mane siempre, no team. Ah, sí, team. Ah, pero a mí siempre tengo que ir a batalla por vos. ¿Batalla? ¿Cómo batalla, papá? No te chile, chile, papá. Tem que sol, pelo qual direção de bar? É, eu tô correndo. É uma tá mega weak, northwest. É uma hora que é net pra trás da base, a base que nós estamos aqui ainda. Ainda vou conseguir bater de lá, vou só dentro de 30 segundos. Corre só, tem como é que tá slow, sim. Queira, quieto, vamos vir. Catch me, catch. É isso, coelho. Quando ainda você vai dentro de? Um gai bula bol? Ih. Bula bol vai um da. Ela corre vai pra dentro, ela corre vai pra dentro, pra trás dos. Menos as dinhas ele tem ainda, pra meter isso atrás. Papi, outbreak. Não, matar. Ah, me dá bem cor, me dá cor de riba curar, pessoal. Até, lança ali, nele.
Salida. Anacona. Onde subindo zero? Madale, que tá chill? Pofô. Não vim indo. Coming. Lá zero. Que não, não. Norte. Etapa de nave, só não dá um. Vamos morrer. Off-scanned e morrendo. Ele vai aqui, boa, aqui. Ram aqui, boa, ram aqui, boa. Não, tem dois que não. Check bush. Não, tem dois que não, ele tá aqui não. Eu tento correr na Rex pra links. Me dá aqui. Dá ali aqui do shield. Dá um BA, ele shield ainda, outro não tem nada aqui. Bom, abre. Tá nosco G5 ainda aí, não vou querer. Não, não era G4. Na minha era com sniper? Certo. Alô, arte de spam, bonita. E a pessoa, calma, só vem uma arte toda. Vamos aí, galera, que eu nem longe. Ah, minuto. Peraí, galera. Ei, ainda na nos. Dois guys na Northwest. A bow, um tem que marriba, tu subseram, um pra trazer palo. Nada doce, não se vai dar. Esse sniper tá ouvindo muito leão, me dá ali. Me dá push um tigre. É tomar pra trás, hein? Aí, subseram aqui. É uma daqui, essa aqui é do praia, não. Pô, você dá o som pra trazer palo. É, Manok. Eu quero ter ordem de Manok. Olhou, tudo aqui não. Me dá. Tem reviving, tem reviving. Vou poder ser medkit? Kit? Tem. Vem lá, não? Bora. Igualzinho. Baby shield, tu com? Que é aqui atrás. Ok. 30 segundos. Outbreak. É outro ainda não tem o circle, não? Tu não é medkit, me deve virar um chog. Não é medkit, leva mais. Não, eu não. Quero me encher de dor. Botem RPG, olha. Ah, não é verdade. É base, segundo me deem wheeling. Tá nós contra 3. Já, é uma 1 contra o. Eu tenho base aqui na 1. Não, você tem base aqui na 1. Vamos jogar uma física, putinho. Ah, não, anota a building. Neto também mesmo. Ok, Queen, neto também que vira tal. Vale. Não tem granito lá onde tá? Sim, granito. Não. Me dá RPG. Me dá building. Me dá bike as close, bem. É, me dá lá. Me dá desbike, não é nada. Ei, ganha minha skin. Vai também não. Ele
6 kills. 5, 5. Ah, may tengo flota ya, bro. Bom, bom. Bom, bom. Bom, bom. Bom, bom. Bom, bom. Bom, bom. Último semana de vacância aqui, meu. Bom, isso. Vamos se aproveitar. Isso aí, tá muito tempo. É episode aqui de Fortnite Papiamento. Me espero você enjoy os matches. De verdade, tá. Actually, é o primeiro match que eu tenho junto com o Comic XC. Deus me espera, eu tenho hope mais no futuro. Se você disfrutar do vídeo aqui não, please share around, like comments about de que você quer walk, like like e subscribe no meu YouTube channel e corta clique riba e bell de YouTube para poder avisar por vídeo novo sair. Nosso top back no futuro, outro episódio de Fortnite Papiamento.